Confirmado, rapaziada. Agora está confirmado. Não é um vazamento, não é alguém que encontrou ali algumas mensagens escondidas em códigos ocultos de alguma atualização. Não. A própria Valve, no Twitter oficial do CSGO, acabou de revelar a logo do novo CS. Então assim, adeus. CSGO, Counter-Strike Global Offensive, deixará de existir em pouco tempo. Eu já tinha dito aqui no canal há mais de um ano, se não há mais de um ano, há quase isso, que o CSGO deixaria de existir. Mas quando eu digo CSGO, eu estou falando do nome do jogo. O CSGO seria portado para Source 2 e nisso teria um rebranding, ou seja, seu nome e sua logo seriam alteradas e o CSGO passaria a se chamar apenas Counter-Strike. Ou então, Counter-Strike 2. E a logo? A logo acaba de ser revelada, dê um ligue na nova foto de capa do Twitter oficial do CSGO. CS! Esse é o nosso CS. E aí, o que vocês acharam dessa nova logo do CS? Eu estranhei, mas gostei. O estranhar é normal. Afinal, pô, há quantos anos estávamos acostumando aí com a antiga logo? Agora, que ela é diferente de qualquer outro CS que já foi lançado, diferente do CS 1.6, CS Source, CSGO, ela é bem diferente. Muito mais cara de um esporte sério, né? De algo mais profissional. Não que não fosse, mas tá com mais cara. Inclusive, a ESL, logo depois que o Twitter oficial do CSGO mudou a capinha, eles postaram essa fotinha aqui desse novo Counter-Strike ao lado do CSGO. Óbvio, essa imagem pode e muito provavelmente é fake. Mas, colocou uma dúvida em nós. CS2 será um novo jogo ou apenas um rebranding do CSGO? Eu particularmente acho que o CSGO vai mudar, apenas isso. Vai mudar de logo, vai mudar de nome, vai mudar o motor gráfico, ou seja, será portado da Source para a Source 2. Eu espero também que as skins sejam portadas. Lembrando que hoje é terça, dia de manutenção na Steam, então é provável que essa atualização venha hoje à noite ainda. Se não hoje, nos próximos dias, eu acho que no máximo até sexta, a Valve não trocaria jamais a foto de capa do seu Twitter oficial se não estivesse muito perto de ser lançado esse novo CS, ou né, esse rebranding do CSGO. Inclusive, ontem à noite, o Dom Hassi, que é um cara conhecido na comunidade de CSGO, ele do nada perguntou para o perfil oficial do CSGO qual dia da semana é o favorito deles. E eles responderam com esse GIF. Assim, não consegui entender ainda o que eles quiseram dizer com esse GIF, né? Mas, se alguém entendeu, comente aí. Uma pausa, galera, porque no momento que eu estava gravando esse vídeo, o Twitter oficial do CSGO respondeu mais um tweet com mais um GIF da série The Office. E aí voltamos àquela teoria que a série The Office foi lançada no dia 24 de março de 2005. 24 de março, essa próxima sexta. E sobre aquele outro GIF, que eu não consegui decifrar até então o que o Twitter oficial do CSGO queria dizer com ele. Bem, na descrição da imagem está escrito We Are Mac. E óbvio, pode não ter nada a ver, mas, assim como a série The Office foi lançada no dia 24 de março, o macOS, sistema operativo da Apple, também foi lançado no dia 24 de março, porém, de 2001. É isso, rapaziada. Adeus, CSGO. Bem-vindo, Counter-Strike. Ou então, Counter-Strike 2, não sabemos ainda. A Source 2 é real e está muito perto de chegar. Talvez até em algumas horas. É hoje, novo banner no perfil do CS.